agora, pessoal, começou a ventar forte aqui na região. Tá uma ventania. Eu acho que vai chover bastante, viu? Nossa, gente, o vento tá quase carregando a gente. Vento muito forte por aqui. Dá para vocês verem, olha, lá no fundo a chuva que já vem. Olha a nossa serra começando a tampar de pretinho.